foi o último acampamento? Foi bem legal. O último acampamento foi muito bom. Surpreendente. Maravilhoso. Foi muito bom. Extraordinário. Caraca, o vocabulário da menina, trem. O que você espera desse acampamento? Sentiu muita presença de Deus. Adoração. Deus fale com a juventude e tem experiências com Deus. Dá uma dica pra quem vai a primeira vez. Vai de coração aberto, vive cada instante. Desfrute todo momento. Não leva muita roupa, você não vai usar. Se prepare, que acampamento, menina, é ó. Convido o pessoal que ainda tá na dúvida. Só vem. Dúvida não é de Deus não, cara. Vem. Não pode ficar de fora. É top. Away. É nóis. Rachando a minha caroça.